chegamos ao Muro das Lamentações, onde era o templo. Eu não consigo descrever a vocês a emoção de estar aqui e quanto a gente sente a presença de Deus nesse lugar. É indescritível. Sobre os teus muros. Esse ano eu e Guto, a gente tá fazendo 8 anos de casados e a gente tá fazendo nossa renovação, nossos votos. Em frente aqui ao Muro das Lamentações, da UTDT, eu renovo os meus votos com você. Os mesmos votos que eu fiz quando a gente casou. Vamos fazer frente ao Muro das Lamentações e a gente vai fazer a nossa renovação dos nossos votos. Depois a gente vai pra lá, a gente só não vai fazer lá porque tem um lado de meninas e um lado de meninos, né? Um lado de homem e um lado de mulher. Então a gente não pode chegar junto, mais próximo, porque a gente pode chegar nós dois juntos, o muro é aqui. Então é por isso que a gente escolheu esse lugar e depois a gente vai pra lá abençoar essa nova aliança. Renovo meus votos com você. Prometendo amar, respeitar na saúde, na doença e aguentar o seu humor, mau humor, chatice, enfim, tudo que a gente já está acostumado nesses 8 anos, mas é importante a gente estar aqui para celebrar o nosso amor e a nossa família. Eu renovo meus votos com você, amar, respeitar, dar carinho, proteção, abrigo. E muito amor, para que nossa família seja sempre assim, reunida e que cada dia Deus consiga proteger mais e abençoar, tornando essa casa a nossa casa e a sua casa. E me aguentar também na minha chatice. Ainda bem que tu confessa. Não, olha, tá registrado, né? Sou meio chata mesmo. Olha, tá registrado. Tá registrado. Não, a gente adquiriu aqui também e tem um significado de tá escrito Adonai, o Deus de Israel, que é o único Deus verdadeiro, é o Adonai, que é o Deus que a gente acredita, que conforme aqui faz parte da Trindade, né? Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Das Lamentações, eu trouxe aqui todas essas moedas com o símbolozinho das velas, das 7 velas que eram acesas dentro do altar, do candelabro. E essas moedinhas que eu trouxe, juntamente com esse papel que eu vou escrever o nome de todo mundo, e vou entrar e colocar ali no Muro das Lamentações o nome das pessoas e vou levar para cada uma delas uma moedinha dessa. Então esse momento para mim é um momento de muita fé
e de oração. E eu espero que cada pessoa que venha receber essa pequena moeda, venha receber junto consigo todas as bênçãos. Vai estar orando aqui no muro.